As meninas dão valor pra risada, garrão de bandido. E aí, tropinha, tranquilidade? Então, falo com vocês. Esse vídeo deve sair tarde, mas é isso aí mesmo. Bora que vamos, tô tentando entregar todo dia pra vocês, né? Começando mais um vídeo aqui, tô indo treinar. Acompanha aí o treino aí, tá ligado? Nessa segunda-feira. Isso aqui é muito importante, vou passar ali na loja, que eu trabalhei o dia todo. Não vou clicar fechar, vou lá, vou fechar. Você ficou ruim a luz, né? Vou lá, vou fechar, tá ligado? Pra você, vou fechar pra você. Vou lá, vou fechar a loja. E vou direto lá, passar o treino. Hoje eu vou focar mais em treinar aí. Veja, eu tô aproveitando o caminho pra fazer esse cardio, né? E vou pegar bolado. 2000 anos depois. Ei, tropa. Mó tempão depois, tá ligado? Esqueci de gravar o treino. O treino hoje foi pegado. Mas nós estamos comemorando 1000 inscritos do Yuri, MC. Isso aí, fé, rapaziada. 1000 inscritos dados, tá ligado? Felizão, tamo bebendo aqui pra caramba, tudo curtindo a brisa aí, tá ligado? Aí, vou deixar o link do canal dele aqui embaixo na descrição, tá ligado? Ó, 1000 inscritos, mano, não é 10, nem é 100. Não é muita coisa, mas não é pouca, mano. Pra quem faz por onde só a gente sabe, só tem a agradecer mesmo, tá ligado? Aí, rapaziada, deixa eu falar uma parada. Fazendo aquela propaganda aqui, ó, dia 24 sai a Tropa Paty, tá ligado? Aqui no mesmo canal do Lobão aqui, tá? Que vocês estão assistindo é isso aí, ó. Fé, propaganda aí, ó. Aí, tropinha, o bagulho é o seguinte. Vários vagabundos aí pede 50% da moral de bandido. Mas aqui eu tô com bandido de verdade. Aí, mano, manda a risadinha do marginal. Mano, sabe por que as mulheres gostam de bandido? Cada mal falando da risadinha. Manda a risadinha. Ah, não, replay. Não, aqui, ó, replay do cachaça. As meninas dão valor pra risada. Garrão de bandido.